Organ eleitoral se convida a organização internacional CIRA, onde monitoriza o processo de eleição presidencial. E a salão Laline Lariguto Sene Caicolidili Semanané, diretor-geral secretariado técnico administração eleitoral Acilino Manuel Branco Hateteng, está se serviço a mútuo com o Ministério Negócio Estrangeiro na Cooperação, onde convida a Organização Internacional CIRA a torná-lo monitorização do processo eleição presidencial. Mas vemos, está halona a contacto vai começar a rotar na Bema que existe a Dili, a Timor. Para depois, vai comunicarmos vai ser na Rain, cara que a agência nacional internacional ser valo, incluímos meio internacional ser na Bema e interessa a tohalo monitorização e geração de uma cobertura internacional a Bela Mai. Além de estamos comunicando, Lori convida oficialmente a Lutan, Lihusi, embaixada, Husi, negócio estrangeiro. Para depois bele halmos convite oficial da embaixada da Síria, para depois bele convida a organização internacional da Síria, bele lori mai halo geração no nosso monitoração vai ter nenhum processo. Além de nível internacional, órgão eleitoral MOS se for oportunidade para organização sociedade civil Síria e a Railara, atual MOS monitorização para eleição presidencial, né? Ao nível nacional, então agora está fazendo máximo de Husi Fundação Mahen. Ita haru kona karta ba ya Fontil. Anesa organ nebe as ba ya organ sosial civil hotu atu bela komunika ba ya organisasi ser nebe existe ane pero depois bela hato ser nini ni pedir requerimento pero te bela halo akreditasaun. Nunemos ba ya media. Ita haru kota na karta ba ya konselor de empresa. Porque tur alterasaun lei nebe magia. Media sira tu hetan akreditasaun pedir tengi listi konselor de empresa. Ta espera kata tempo badak. Esta pode ser a bela, a tama esta pode ser requerimento, leio o conselho de imprensa, para depois está a bela acreditação, para esta pode ser a bela, ralo avantadamente a cobertura vai ao processo eleitoral também. De Daune, órgão eleitoral CIRA, prepara o centro de votação da eleição presidencial Tinané, Ramuto, Rihun Ida Atusrua, Nebe, Rihun Ida Atusia, Senulo Recin Ida Ia Nacional, no CIA Ia Diaspora. Além de ne, preparamos centro de votação paralelo tolo, nebe se estabelece e ao município dele. Laura da Cruz, Agostinho da Costa, GMN.